Estamos na casa Xangai, gestão da Alpha Business, e eu quero colocar aqui uma enquete para vocês. Qual lareira vocês acham mais charmosa? Juro que eu estou na dúvida. A lareira interna, que tem integração total com o Live e uma vista frontal para a adega com mais de 500 rótulos, ou a lareira externa. De verdade, pessoal, estou muito na dúvida. Essa lareira externa, ela é fantástica, tem integração total com a piscina e o jardim. Comente aqui o que você achou e vote na enquete. And when you fall asleep, not tomorrow's a new day.